Sejam bem-vindos! Hoje começamos o nosso PapoCast no Beethoven. E nada melhor do que começar esse PapoCast com quem deveria estar aqui, que é o nosso querido Alexandre, nosso coordenador e professor, além de amigo, gente boa pra caramba. Depois você me dá aqui no dinheiro. Opa, claro. Então é o seguinte, nós vamos vasculhar um pouco sobre a vida pessoal e profissional do Alexandre. Mas não vai ter fofoca, é só coisa boa. Né? Bem-vindo, Ale, muito obrigado por ter vindo. E vamos começar esse papo. PapoCast. É, já com o seguinte. Como foi a infância do Alexandre? Eita, nós. Vamos lá. Acho que nem faz tanto tempo assim. Não, mas chega. Nem fala quantos anos você tem, não é, por incrível que pareça, eu comecei gostando de guitarra. Caramba! É, tem uma banda específica que me levou a realmente querer estudar música um pouco mais sério. Eu já fazia violão, fazia piano, desde pequeno. Foi uma banda. É assim, eu já estudava piano. Sim. Mas teve uma banda que fez eu gostar da guitarra. Que banda? E eu comecei Guns N' Roses. Caramba! Extreme também, mas sim, era mais o Guns N' Roses. Então, nesse período aí, eu ficava assim, queria chegar na escola cedo para pegar o Top 10 da MTV. Caramba. Não queria perder de jeito nenhum. É muito louco você falando isso, sem querer te contar, mas já te contando. É que a maioria, assim, grandes músicos começaram por causa de uma banda, né? Sim, caso de... Para mim foi específico assim. Eu já estudava, mas esse gostinho de estudar música e de ter curiosidade de instrumento começou por aí. E aí... Eu convivi no meio, né? Sim. Convivi com professores de música desde pequenininho, né? Então já tinha todo o ambiente. Certo. E você chegou, bom, você chegou a tocar guitarra ou não? Sim, eu estudei. Estudei guitarra no próprio conservatório mesmo. Que legal! E aí, você chegou a tirar alguma música dessas bandas que você gostava? Ah, os solinhos, né? Aqueles solinhos no slash, os mais difíceis eu não consegui ainda, né? Mas os solos mais simples, eu, na época o professor passava pra mim. Né? Tá, isso em paralelo com o piano. Paralelo com o piano. Tá, a minha dúvida. Quando começou a história com o piano e quando começou a história com a guitarra? Com o piano por volta dos 7 anos. Guitarra. Por volta dos 7 anos. Mas ainda era, claro, criança, tudo era aquela coisa de um estudo meio que... Lúdico. Todo mundo meio que empurrando para estudar. Eu gostava, mas não era tanto. Sim. Apesar de estar convivendo com toda a estrutura musical em volta, né? Como eu falei, convivi no meio de professores, né? Sim. Para mim isso foi riquíssimo, assim, culturalmente, fez toda a diferença na minha vida, né? Mas eu gostava de piano, mas foi a guitarra, é bem louco isso, né? Que me fez gostar mais de música. Sim. Então tava faltando alguma coisa pro start. Sim. Aí depois disso, eu comecei a estudar os dois a sério. Caramba! Aí já mais adolescente, aí eu engatei mesmo. Mas nossa, aos 12, 13, aí já comecei um pouco mais sério, tinha que dividir instrumentos. E fui levando os dois até um certo período. Tá. É, na adolescência, é muito comum a gente ficar muito focado em alguma coisa, né? É, eu me lembro que eu não fazia questão de ter videogame, porque eu preferia ter instrumento. E pra você, como que era o lance da música e conviver com a rapaziada, assim? Porque tem um lance de... Tipo, vamos brincar? Não, vou ficar estudando piano. Ah, sim. Como que era isso? Eu era o que ficava estudando. Eu não era muito chegado em distrações, não. Eu não, assim, teve um período curto que eu gostei bastante de videogame, de jogos, até fiquei, entre aspas, um pouco viciado. Mas foi um período curto, sim, na minha vida. Depois disso, assim, o foco, o meu prazer, a minha brincadeira era a música. Sim. Era estudar. Era sentar e estudar, tirar uma música, ouvir. Uma outra questão que eu acho muito legal é a seguinte. É, quando a gente se apaixona pela música, nós nem percebemos, mas ela passa a fazer parte do tudo da nossa vida. Sim, sim. Como era isso na escola? Porque você acaba se destacando. Você, não é que você se destaca por ser melhor, mas você se destaca do todo. Sim, né? Porque você fala, meu, você só quer ficar pensando na música. É. Então, como que era isso na escola? Uhum. E como que era para você coordenar isso com os estudos? Ah. Porque a cobrança vem também. Na escola, eu era famoso por ter uma mente distraída.
Então, assim, bateria tava rolando, eu ficava olhando para a janela e a música na cabeça. Ficava, nossa, viajava mesmo. Então, o pessoal Legal. tirava sarro disso, falava assim, olha, tá de novo aí. Uma viagem dele, sabe? O mundo Então, maravilhoso de mundo Bob. maravilhoso, exatamente. Que Era bem legal. isso mesmo. Mas assim, ninguém sabia que eu estudava música. Eu fui tímido, né? Assim, Sim. bem tímido. Hoje um pouco menos, mas eu era bem tímido. Então eu não falava para ninguém. É, foram descobrir que já com uns 16 anos, né? Que aí tem uma que hoje em dia é uma que é a professora Andréia. E aí eu já tocava com 16, né? E aí ela me chamou para participar, que ela, na minha escola, que eu estudava no Fernão Dias, ela me chamou para participar de um projeto lá que era de compositores brasileiros. E ela pediu para eu tocar alguma coisa do Villa-Lobos. Então ela pediu, prepara a peça do Villa-Lobos, eu vou falar sobre Villa-Lobos, e você fazer uma trilhinha de Villa-Lobos, duas, três músicas, coisa simples assim, né? Apesar que Villa-Lobos tudo é meio difícil, né? Sim. Aí eu preparei e eu participei desse workshop dela na minha própria escola. Aí, ixi, aí todo mundo entrou. Isso que eu ia perguntar. Aí Como é que todo foi, mundo velho? entrou, porque Porque descobriram, aí né? você Por que que eu viajava virou o tanto? centro da atenção. A cabeça você dá atenção. Eu não gostava disso. Eu queria ficar realmente quietinho mesmo. Eu não gostava de chamar atenção. Aí, mas no outro dia todo mundo, nossa, não sei o quê, você toca, você nunca falou, não comentava, mas eu realmente era tímido. E com relação aos professores, quando eles descobriram, aliás, viram você tocando, É. o tratamento chegou a mudar também, Cara, isso você tem uma com ideia, relação a ao professor própria da escola. diretora da escola, que era pianista também, eu nem sabia que ela tinha numa salinha dela um piano. Ela me levou para a sala dela e aí perguntou várias coisas, enfim, eu toquei um pouco também para ela. Foi bem interessante, assim. Cara, que Descobri fascinante. um certo poder, entre aspas, né? Do fascínio que a música tem nas pessoas, né? Então, como eu te falei, eu não gostava de chamar atenção, acabei chamando. Né? Mas eu falo, não é só eu que gosto de música, todo mundo Sim. parece gostar, né? Eu achei bem interessante. Também, assim, o pessoal foi workshop, assim, sobre ela, como sobre Villa-Lobos, assim, e foi bem legal também. Foi bem legal, assim, de ver que os meus colegas descobriram quem era Villa-Lobos. Então, depois começaram a fazer um monte de pergunta para mim. Eu não tinha tanta experiência, então não sabia responder muita coisa. Sim. Mas só de eu estudar música, assim, já teve um. Tem que melhorar minha relação com os amigos. Só que essa época na escola, Sim. Sim. o pessoal, eles tiram sarro de tudo. Ah, lógico. Então eu ficava distraído, olhando lá, pensando em música, e falava, ah, tá vendo? É daí que veio. Daí que veio. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você Claro. falou que já estudava no conservatório. Isso. Que chegou no conservatório? Como é que você. Como foi o primeiro contato com o conservatório? Como que você chegou A minha aí? mãe já trabalhava no conservatório. Tinha uma lanchonete da escola, fechava a escola. Então, isso, eu pequenininho mesmo. Então, esse contato vem realmente desde pequeno. Desde criancinha. Você Então, não lembra convivi com os professores. aí quando começou isso? Foram 5, 6 anos. Uma outra pergunta. Os nossos pais, eles nos amam muito e eles sempre querem o melhor pra gente, né? E muitas vezes o sonho deles é que nós sejamos advogados, médicos, engenheiros, professores. Quando você. Como caiu a ficha para você que você seria um profissional da música? Poderia, né? Poderia ver Como disso. foi isso para você, essa primeira pergunta? E como foi para seus pais quando você chegou e falou assim: então, o papo é o seguinte. Tá. Bem, meus pais sempre me deram muita liberdade. Ai, que Não, legal. não é muita liberdade. Realmente, o que eu decidi, sim, eles apoiariam. É, agora, de pensar assim, poxa, isso pode ser minha profissão, não foi tão cedo. Né? Apesar de estudar língua desde pequena, eu te contei, né, dos meus irmãos, já gostava, mas ainda era uma coisa de lúdico, de brincadeira e tudo mais. E eu trabalhei antes da música, eu trabalhei com contabilidade, no escritório de contabilidade. Né? Comecei lá, foi meu primeiro emprego. Então, eu nesse período ainda pensava na música, não vai rolar. Né? Na verdade, eu nem pensava em levar como profissão, Sim. apesar de eu convivo com muitos músicos, eu não sabia se eu queria ser professor de música naquele momento, sabe? Naquele momento, eu queria mais
talvez tocar mais, Se divertir me mais. divertir mais, não era o momento ainda, não tinha essa maturidade ainda. É, mas também aí tem uma pessoa que entrou na minha vida que mudou bastante também, duas pessoas, na verdade. Foi um maestro que eu conheci no mesmo período, né, que da escola que eu. Na escola que eu estava, no Beethoven, né, passou para Beethoven, entraram dois novos professores. Porque nesse período aí era mais o clássico. Sim. E aí a diretoria queria expandir um pouco mais e chamou professores aí gabaritados para ajudar na questão do popular e começar a dar nome na área do popular. Não tinha tradição do popular ainda. E aí teve um professor de piano de jazz, música brasileira tal, e um maestro, que foram muito importantes para mim também. Porque daí foi que eu comecei a pensar, peraí, tem mais coisa, né? Assim, então dá para fazer mais coisa além disso. Eu não tinha tido contato ainda com regente, com essa coisa de orquestra, de coral, enfim, de escrever arranjos. Então, o outro professor que eu conheci, o Beto, ele escrevia arranjos, ele dava curso de tecnologia e música. Então, isso abriu minha mente, eu falei assim, pô, peraí, além de aula, tocar, tem mais outras opções, né? Isso naquele período. Hoje tem mais ainda, né? Sim. Então, aí comecei a me animar. Aí o próprio, os professores me incentivavam. Assim, não, você tem que ficar na música. Não, você tem que ficar na música. Tal. Porque eu não venho de uma família que tem músico. A minha família, assim, é muito pouco, assim. Muito pouco. Eu sei que meu avô tocava sanfona de ouvido, né? Era muito comum isso, né? Eu sou baiano, né? No Nordeste também. Feira de Santana. Feira Pensando, de Santana. Não tem legal. mais sotaque, né? Eu vim aqui, mas Feira de Santana. Eu sei que meu avô tocava, mas não tem nada de registro, assim, tipo. Sei que tocava nas festinhas, era um bom sanfoneiro, então tem alguma coisa Sim, ali, sim. mas eu não tive contato com ele para ver isso. E assim, morava também um primo meu, junto comigo, e, tipo, ele tinha as mesmas influências, mas ele não pensou, foi para música, então, quer dizer, isso é bem relativo, né? Sim. Às vezes você convive ali no meio e não vai Pois é. entrar naquela profissão. Tá, deixa eu te fazer uma pergunta. Você falou em Ainda bem que eu contabilidade. fui. Você me falou, você falou em, é, você falou em contabilidade e eu me lembrei de uma história que eu vivi também. Como era para você, é, você já tocava, né? Você, né? Nessa época que você foi trabalhar, você estudava Sim. ainda? Estudava, sim. E, mas não, não, eu falo colégio normal. Não, aí já tinha terminado. Já tinha terminado. É, já tinha Tá, como que 17. era o Alexandre, né, trabalhar com contabilidade e a E a música? música? É. Então, terminava 6 horas o período, né, de trabalho. Sim. 6:01 eu não estava mais lá. 6:01 ninguém me achava, porque eu já saía correndo pra, com vontade de ouvir, de estudar. Inclusive, assim, eu não podia ficar ouvindo música, né? Era proibido. Ou ficar O com o trabalho. fone e tal, para me distrair e tudo mais. Claro, né, exige atenção, eu entendo. Hoje eu entendo, Ainda mais você na que época não quebrada, mas hoje eu viajava, entendo. né? Eu sei que difícil trabalhar comigo, na verdade. Mas e aí, fala aí. Então, não, eu 6:01 já estava fora, era próximo, eu ia a pé, voltava a pé, porque assim, eu queria já estar no piano 6:10, 6:15. Tá, não Nessa leva. época ainda era piano e guitarra também, guitarra e violão, também se você te falar do violão. Uma pergunta muito. Que eu tô falando uma coisa pra você que eu vivi também, né? É, Então, né? assim. Sexta-feira. Sexta-feira, dia de Ah, percussão. sim. Aí tem sexta, sábado e domingo. Só Sessão que na ministrada. segunda, volta à realidade Volta do a seguir, trabalho. sim. Como que era pra você o domingo? Ah, se fosse pensar no trabalho, ainda dava agonia, Então, né? isso que eu queria É, saber. dava, assim, um pouco de ansiedade, falava assim, ah, peraí, já chegou domingo, né? Já tem que acordar amanhã cedo, trabalho. Eu realmente, teve uma época que eu peguei ranço mesmo do trabalho. Eu já não me sentia Isso é mais mais assim. feliz nesse ambiente. Eu vi que aquilo não era para mim. Até foi bom, porque eu experimentei Lógico. algumas outras coisas. Eu trabalhei em restaurante também. É que Né? legal. O meu padrinho tinha um restaurante, me chamou para trabalhar com ele, fui trabalhar com ele. Isso depois da É faculdade. isso, mais ou menos tudo no mesmo período Sim. ali, 16, 17, aí no final da escola ainda. É, foi antes da contabilidade, Certo. um pouco antes ali. Sim. Então, quer dizer, eu trabalhei com algumas poucas coisas, não foi muito, mas eu experimentei algumas outras coisas. Entendi. E foi bom isso. Foi bom, Sim. para saber o que eu queria, o que eu não queria, né? Então, o seu último trabalho fora a música foi contabilidade. Registrado, sim, mas eu tive também essa experiência em restaurante também. Sim. É, eu meio que fazia de tudo.
Tá, e quando Eu cozinhava, ia espantar os clientes. foi o ponto final, né, nesse período de trabalhar com outras coisas, e quando foi o ponto até iniciante? Play, Tá. música, valendo. 19, 20 anos. Chegou a servir exército? Não. Não, não fiz Que bom, pensar. hein? Não, não ia dar certo. E aí, beleza. É, com 19 para 20 19, anos. 20, que aí aí a coisa foi séria, assim mesmo. Tá, mas qual foi o primeiro trabalho Primeiro trabalho, profissional como músico? então vamos lá. Contabilidade, eu acho que fui o quê? Uns 2 anos ali, até no máximo 18 e pouco, não chegou a. Acho que não chegou aos 19, né? Realmente eu não aguentei. Aí eu não queria fazer mais nada que fosse parecido. Eu comecei dando aula numa escola, uma escola pequena, escola de bairro, fui crescendo. Então aí eu comecei a dar aulas porque os próprios amigos pediam. Mas nem que eu achava que tinha alguma vocação, tá? Mas os próprios amigos, as pessoas pediam, não, mas você tem que me ensinar, ensina algumas coisas, né? Tipo, bem informal mesmo, né? Aí eu comecei, então, trabalhando na escola, numa escola pequena. E aí, de lá, essa mesma diretora da escola foi abrindo um pouco as portas ali para mim, me indicando outras coisas. Aí comecei a preparar alunos para tocar em prática de banda. Que legal. Aí foi indo, né? Isso aí foi. Festival também. Aí eu comecei a preparar. Aí eu participava de festivais. Eu montei uma banda, entendeu? Eu participava de Mas aí eu festivais. tô campeão. Aí já era com piano, assim. Eu nunca toquei guitarra e violão, Guitarra. e hoje, se colocar na minha mão guitarra e violão, não vai sair nada, porque realmente não de nada mesmo, né? Tipo, 20 anos atrás, assim, nunca mais peguei o instrumento, né? Depois foi dedicação realmente pro piano. Esse primeiro passo como profissional da música foi em que ano, mais ou menos? 90 e o quê? Tem ideia aí? Pegou aí, Não, né? mais ou menos 90. Anos 90, 90 e pouco. 90 e alguma coisa. Deixa eu ver. 97, 98. Que legal, cara. Aí 20, 21, né? Aí 21 já estava um pouco mais consolidado. Então aí com uns 20, aí eu já dava algumas aulas, já tocava, já tive. Todo iniciante da carreira, né? Tem que passar por algumas bandas. Então tentei montar algumas. Experimentei um pouco de tudo, assim, de estilos diferentes, até cover do Raul Seixas. Pois é, eu não tinha experiência ainda, tanta experiência, né? Mas é isso, foi na prática, né? Foi na prática. Aí com 20 e pouco, um pouco mais consolidado, né? Tá, eu vou te fazer uma pergunta agora com relação a é um pouco mais técnico, vamos dizer assim. Estudar música e dar aula é um pouco diferente do tocar, Sim, é diferente. né? O que que você percebeu quando foi para a vida real, tipo, agora é com você no palco, que é diferente da Sim, dança. sim. Como foi isso? Sim. Ó, quando eu estudava piano lá pequeno, né, que eu te contei, já uma coisa que eu achava legal no conservatório é que já tinha os recitais. Sim. Então, apesar de ser ali tímido e tal, já estava um pouquinho mais acostumado. Então, não foi um susto tão grande. Quando eu fui com palco, já Sim. com um projeto, com uma banda, né? Certo. Então, tinha recitais na própria escola, tinha também parcerias com teatro. Então, realmente foi esse convívio Foi um mesmo, processo sabe? natural, Foi natural então. porque estava ali no meio. Então, eu não entendia de outras coisas, mas naqueles assuntos ali, realmente eu estava muito envolvido, né? Mas é parte do dia a dia. Então, assim, bem jovenzinho ali, o primeiro teatro que eu toquei foi no Teatro da USP. Em frente à Praça do Relógio, isso com 20 anos, assim, então já ficava nervoso, claro, até hoje fico, né? Acho que faz parte, né, da responsabilidade, E acho que então você mas, perde isso, já era. então, aí porque já cansou, né, porque cansou. Então, até hoje dá um friozinho na barriga, mas, assim, com 20 e pouco, eu já são ali duas, três músicas no teatro, então, isso foi me acostumando, me ajudou muito a vencer a timidez, Sim. isso foi legal. É, falando na parte de educacional, você chegou a se formar. Piano. Sim. Fala um pouco sobre Foi. isso aí pra gente. Na formação mais técnica, É, assim? isso aí. Não lembro o ano que eu me Não, mas aí formei tem demais exatamente, também, né? né? Mas sim, me formei, eu fiz o curso técnico mesmo, curso técnico de piano erudito. Então eu estudava piano erudito, estudava popular,
É, os dois realmente ao mesmo tempo. E aí, isso é legal, até deixo como uma certa dica aí, acho que é importante esses dois mundos. Eu pensando em piano, tá? Vou falar de piano, que é realmente o meu instrumento. É, porque no piano clássico, então, técnica, fazer o dedilhado correto, leitura. E no popular é a parte mais lúdica, onde você, né, aprende ali ritmos, né? Ritmos brasileiros, estilos, e coloca aquilo em prática, lê pela cifra. Tem que se virar, tem que criar arranjo. Então, ter estudado os dois, para mim, fez muita diferença. Me sinto muito mais Seguro. preparado, muito mais seguro, né? Legal. Seria um, digamos que seria, para quem vai seguir carreira, eu vejo como ideal. Então, esses dois mundos, que na verdade é uma coisa só, é tudo Sim. música, né? A gente acaba separando porque são diferentes metodologias, digamos Sim. assim, aplicações, né? Um foca mais em uma coisa, outro foca em outra. Mas é tudo música e realmente acho importante os dois, né? Sim, Porque se sim, sim. for para ser completo, vai ter que ter isso. Experiência completa, tem que ter leitura, tem que ter técnica, tem que ter criatividade, um repertório amplo. Legal. Nós contamos um pouco da história da criança, do Alexandre, depois Sim. que vocês fazem. Quando foi que o Alexandre começou a dar aula no conservatório? O que você No fazia próprio na escola? conservatório? Porque estudar no conservatório é uma Sim. história bonita, Sim, né? Ter é, apoio dos tive professores. essa sorte, né, Mas, nesse ambiente. meu, como foi o lance de comer? Vou começar a dar aula no Ah, conservatório? Surgiu um convite? Como foi? aí quando eu já tinha maturidade, né, mais experiência também, porque o que acontece? O conservatório tem um nível de exigência, Sim. porque você tem que ter, se você, né, você é muito jovem, você vai ter alunos mais velhos, né, pode não ter aquela confiança tão plena, né, às vezes a diferença de idade, sabe, você não tem tanta experiência, mas você tem estudado, não tem tanta experiência ainda. Sim. Então foi 20 para lá, aí já foi uns 24, 25. Aí eu já tinha rodado, assim, já tinha trabalhado em outros lugares, Sim, mas aí foi bom. como foi para o Como foi? Alexandre entrar no Não. conservatório não como Ah, aluno. foi assim, agora você está oficialmente contratado, Exato, e exato. sair dessa. Porque uma coisa. Essa coisa, né? Tipo, deixou de ser aluno, agora você vai trabalhar profissionalmente. Exato. Como que é? Como foi isso para o Alexandre? Bem, tem a coisa do peso da responsabilidade, Sim. né? Mas emocionalmente, porque tem toda isso. Aliás, você teve toda uma história Sim. muito fascinante com relação aos Ah, seus estudos, ok? sim. E aí, de repente, você deixou de ser o aluno Sim. para Vou trabalhar, sim. Para se tornar um professor Ah, é num bacana lugar que isso. você sempre estudou. É Como bacana foi isso. isso? Que apesar de ser da casa, né, por mérito mesmo, né, Sim. tanto que demorou um pouco, assim, como eu te falei, tive que Ralar um pouquinho ralar mais. um pouco, né, que para mim achei ótimo, assim, realmente. Mas é uma sensação de conquista. Mas tinha um pouco disso, dessa responsabilidade, né? E assim, também tem uma coisa assim, quando você era aluno e passa a trabalhar no lugar, é um pouco. Algumas pessoas podem ainda não ter essa uma confiança plena em você. Então, realmente, para você provar que você está ali pela sua competência, pode ser um pouco mais difícil até mais do que quando você entra num lugar onde ninguém conhece, onde te conhece, conhece a sua história, não tem essa convivência, né? Sim. É mais fácil trabalhar num lugar onde ninguém te conhece. É. Não tem esse pré, né? Não tem. E bom, vamos lá. Você começou aqui como professor, Sim. né? E com o tempo você foi conquistando as coisas, conquistando o Sim. seu espaço. Quando que o Alexandre se tornou coordenador? Bem, acho que era uma necessidade da própria instituição, porque como tem o curso técnico, precisa de ter pessoas que estejam lá a todo momento, fazer essa ligação entre direção e professores, ou seja, precisa de uma pessoa de coordenador, né? Sim. Então, acho que foi uma coisa também de necessidade, né, do momento. Os cursos estavam aumentando, né? Mais estrutura, mais classe, curso técnico, né? Chegou a ter nove turmas, assim, né? Então tinha aula, tinha uns técnico, tinha a turma de segunda, terça, quinta, sábado. E aí, então, até mais de uma coordenação, né? Além de mim, também tiveram os coordenadores, né? Eu acho que uma necessidade do próprio curso.
Acho que foi isso. Tá, mas o convite para você se tornar coordenador. O convite. Nossa, você faz perguntas bem interessantes, porque é coisa que eu estou tentando relembrar. Tem que buscar lá. Porque assim, Como é que foi esse convite? enquanto você não. Olha. Deixa eu te falar uma coisa. Uma coisa é você começar a trabalhar como professor. E Sim. você. É, pelo menos eu imagino isso. A gente, quando começa a trabalhar no espaço, a gente não pensa assim. Eu quero me tornar isso, eu quero me Não, tornar aquilo. não, não. Então, É, você isso vai acaba indo. acontecendo Sim, naturalmente. é. Até chega um momento que a pessoa fala assim: escuta, aqui é a bola, você chuta. É, você chuta E aí? exatamente. É, Como foi foi isso? bem isso mesmo. Foi bem isso. Não é algo que almejava, não Então, é algo que eu tava, que eu pensava aí. Bem, é, claro que foi outro momento importante, assim. susto É, também? um susto também. É, minha preocupação era assim, em relação à amizade com os próprios professores. Daí eu pergunto, Porque você é um trabalho difícil, essa coisa de coordenação é difícil porque você tem que fazer essa ponte entre a equipe profissional, né, assim, e a direção e os alunos, então é a pessoa que tem que equilibrar tudo, assim, sabe? Tem um jogo de cintura, bastante. É mais isso do que a parte técnica. Né? A parte técnica a gente tira de letra. Então, assim, mas isso é o mais difícil. Fazer essas pontes. Então, eu sou uma espécie de um pivô, digamos assim. Né? tá, é exatamente isso que eu ia perguntar para você também. Quando você tá ali com todo mundo, né, como igual a todos, Sim. é uma situação. A Sim. partir do momento que você se destaca, você acaba tendo um cargo, Sim. você acaba mudando as coisas. Sim, Para muitas pessoas, pega mal, para outras ficam com raiva, e é normal, acontece isso é tudo. É normal. normal, qualquer Mas, lugar, e assim. assim, na música é pior, porque música. É, de uma maneira geral, ele não sabe separar, né, o pessoal do profissional. Isso é um problema do músico brasileiro. Sim. Muito emotivo. Exato. E como foi para você, no começo, lidar com isso? Porque eu tenho certeza que Então, você deve ter passado é, por tudo isso. sim, eu. Não é que sempre me engano, porque minha preocupação era muito essa. Sim. Né? Eu não queria ter nenhum tipo de conflito, uma questão de amizade com a equipe, mas ao mesmo tempo você tem que pedir coisas, você tem que pedir coisa chata, às vezes tem que cobrar uma coisa, às vezes tem que ser um pouco mais incisivo ali. Então, isso é o mais difícil. Isso é o Chegou, mais difícil. não precisa falar nome, mas chegou a gente a se chatear com você, tipo, Sim, da mais de uma cara. pessoa. Assim. Caramba. É. Acontece. Não, faz parte, Acontece. né? Hoje eu tenho mais maturidade, você me dá bem. Mas mais jovem assim é muito difícil para mim. Muito difícil. Caramba, que louco. Tá. Há quanto tempo você está no conservatório como professor e coordenador, lógico? 20 anos. Tá. Vai, é um pouco mais de 20 anos. 20 anos. 29 anos. Né? Nessa trajetória como professor, quantas pessoas, eu sei que você não vai lembrar exatamente, mas quantas pessoas você teve a honra de formar, assim? Os que foram, não, você não vai lembrar de todos, mas os mais marcantes, assim. Não que sejam especiais, né, nesse sentido de ser melhor que o outro. Mas alguns acabam se destacando por alguma coisa, porque era mais difícil, porque dava mais trabalho. Você lembra? Não precisa me falar nome. Olha, sim, normal, é que tem alunos que se destacam. É, eu sei que tem alunos que, assim, depois, teve um aluno, por exemplo, de guitarra, tocava muito bem, voltou para a cabana, daí foi para fora, então, assim, fez carreira. Não, nem lembro os nomes, eu sou um pouco ruim, mas teve vários alunos que a gente ficou muito feliz, na verdade, de ver que foram, sabe? Voaram, assim, né? Porque a gente dá essa base, dá essa estrutura, mostra o repertório, ensina o básico para a pessoa se virar e depois ver que ela deslanchou e conseguiu aproveitar aquilo, deslanchou, deixa a gente muito feliz. Então, assim, dentre vários alunos, tem alguns que se Você destacaram. já teve um susto do cara chegar e falar assim, ô, Tô com. eu tô aqui, mas outros Já não te. aconteceu de, tipo, fazer um teste para musical, então. Tem um ex-aluno, Que legal! então, mas é interessante. Mas eu sempre fui muito, muito tranquilo, né, nessa questão, né? Tipo, vou torcer para que seja o que for melhor para Não, quem mas seja, né? isso sim, mas o que eu tô querendo dizer é o seguinte, por exemplo, você tá aqui dando aula e de repente. Tendo um ex-aluno que você sabe que flertou, o cara fala assim, pô, Alexandre, eu tô aqui para agradecer, Ah, sabe? sim. Já rolou isso. Já, já. E É aí, né? gratificante. Ah, é legal demais, né? Legal demais, porque você sente que valeu a pena, né?
Isso que a pessoa não esqueceu. Assim. Acho que tem vários que sente isso, mas poucos que veem e se expressam Sim. dessa forma, né? Mas tem pessoas que ainda tem, de vez em quando ainda vem, ex-aluno, faz um tour aí, vem conhecer, porque como a escola está um lugar novo, né? Sim. Instalações novas, então vem, faz um tour e relembra, e gosta, porque é um ambiente muito gostoso, né? Sim. Um ambiente muito gostoso. Assim. Então fica na lembrança, com certeza marcou muita gente. Muita gente, Legal. assim. Relembra. Eu tenho contato com o pessoal da primeira turma. Nossa! Do técnico, assim. Que Eu tenho contato com legal! alguns. Fascinante, né? Isso mesmo. Muito Legal. bastante tempo. Bom, você acabou de falar que o conservatório mudou de lugar. Sim. Tá. Vamos falar um pouco disso. Como que tá agora, como são e estão as instalações do Beethoven nesse novo lugar? Você achou melhor? Está O vendo? ponto é bom. Me fala aí um pouco do que você. Melhorou em tudo. É um pouco menor o espaço, né? Sim. O prédio antigo maior, mas até mais interessante, mais aconchegante mesmo. Né? Você vê as pessoas que, às vezes, no prédio, assim, como era quatro andares, mas até tem mais andares porque é frente e fundo, né? Então, às vezes, também. Então, o mesmo colega seu trabalhando, você não encontra com ele, assim. Eu Acho só vou fazer que. uma correção. Não são quatro andares. Era Sete, sete, que eu dava aula no sétimo. é verdade. Até o sétimo, é porque era um frente e um fundo, assim, Sim, né? Tipo assim, sim, mais uma escada, sim. Sim. sete andares, verdade. Tá, e aqui não tem escala, não tem Não tem, andar, então, zero mas tem. é muito diferente, é só dois andares, é menor no tamanho, mas é moderno, né? Então, assim, ver os melhores instrumentos, os melhores pianos, enfim, modernizou a gente tá... mais tecnologia também. Acho que foi bem legal. E o ponto tá bem legal. Sim. O ponto é legal. Tá, Perto do shopping, né? você tocou em outro ponto que eu acho interessante. Música e tecnologia. Como que é hoje em dia, falando de maneira didática, Tá. dar aula para rapaziada, tem toda essa parafernália de tecnologia, de tablet, de celular, manda a partitura por aqui. Ah, No sim. período que teve a pandemia, como foi isso? Porque eu, pelo menos, sofri pra caramba. Imagina, mal você ligar o celular, imagina. Eu não sou muito tecnológico, não. E aí, como foi procurar Alexandre? Tive que aprender. Tive que aprender. Nunca tinha usado o Zoom, por Tipo, exemplo. acerta e erro. Assim, vai indo, vai pedindo instrução para um, para outro. Mas hoje, realmente, isso é muito dinâmico, né? Quando eu fazia pelo clássico, lá, né, 16, 17, para você conseguir a partitura que os professores pediam, né, você tinha a lista ali, tinha que ir na Biblioteca Nacional, tinha que ir Nossa. no... Como é que é aquele lá? Na Vergueiro, esqueci o nome agora. Uma Aí, biblioteca legal. grande. Desculpa. Imagina. Pode Na falar. Vergueiro. Navegueiro. Tinha que ir lá para poder, para xerocar as partes e montar as apostilas. Então, a escola tinha algumas, mas não tinham todas. Então, o professor já passava, ó, vamos lá, semestre, vamos lá. Você vai tocar isso aqui, essa peça, esse Villa-Lobos, esse Camargo Ariely, não sei o que lá. Essas aqui é um pouco mais difícil achar. Aí tinha que ir lá no Vergueiro para poder xerocar. Ou seja, tinha que Tinha garimpar. que garimpar. E hoje. Se não tivesse lá, tinha que ir em outro lugar, outra biblioteca. Hoje, praticamente tudo, né? Então, tem muita coisa disponível. O que é mais antigo, se for de clássico, tem, né? Se eu tenho aquele SLP, é só entrar lá e tem praticamente tudo, né? Bach, Beethoven, Chopin, praticamente tudo, né? As orquestrações também, não só para piano, né? E se for de popular, tem bastante coisa também, né? Tem uns aplicativos pagos que você consegue achar partituras originais e tal. Então, mas eu tenho, eu pago algumas assim, então acho que compensa. Então, o Spirit, por exemplo, eu uso bastante, tem bastante coisa. E aí vou mandando para o pessoal, vou mandando para os alunos, mas é tudo muito dinâmico. Assim, ah, vamos lá, essa música, o que você acha? Ah, essa daqui, tal, tal, tal. Fechou, já estou mandando para o seu e-mail, já fica até registrado lá, né? Já está no Sim. e-mail, já sabe o que foi dado naquele dia, você só puxa lá, então, eu te mandei essa partitura, vamos fazer. Muito, realmente muito, muito dinâmico, fora os aplicativos. Para crianças, por exemplo, no piano, eu uso um curso, ele é um curso que ele foi feito para a pessoa se virar sozinho, mas eu acho que tem muitos erros para a pessoa fazer sozinha, né? Então eu uso como complemento da aula. Então a criançada adora, sim, adora, gosta bastante mesmo, porque ele já, o visual para eles, né?
Eles gostam. É um pouco mais difícil hoje você trabalhar a maneira que eu aprendi tradicional para as crianças. Tem que mesclar, Sim. sem perder a qualidade. Então, não é fácil essa dosagem, sabe? Sim. Então, não vai ser tradicionalzão, mas ao mesmo tempo você tem que ter a qualidade tradicional e trazer para o moderno. Então, essa mistura, tradicional e moderno, para mim é isso. Esse É esse equilíbrio. legal. Eu tô pensando aqui no seguinte, dar aula, né, no caso do curso técnico, que é muito interessante porque você acaba tendo várias pessoas de várias regiões, né? E uma coisa muito legal que eu percebo aqui, observo aqui no observatório, é a harmonia que existe, né? Por exemplo, os alunos poderem trocar ideia com o professor, não tem Sim. aquela coisa de eu sou professor, você é aluno, Sim. né? É É, muito é. aqui, né? Às vezes a rapaziada tá comendo pizza É, tá no junto. início, exatamente. É, vai ali, conversa no café, come a pizza. Ah, isso eu acho até um diferencial. Sim. Não é. Não é tão Não enriquecido, é, né? não, não. É. Não é. Então, assim, acho que a equipe, né, os colegas trabalham. Assim, essa questão são uma maioria, né? É fácil de lidar, então tem esse convívio com os alunos, então a gente conversa com os alunos, a gente tá ali, é de igual para igual, mas a única diferença é que eu estudo música há mais tempo, é só isso, né? Não vejo, não vejo por que ter essa mala, como diz, né? Tipo, Pô, que essa legal. máscara é mais necessária, né? Legal. Bom, a gente está chegando no final, só que antes da gente entrar, eu vou pedir para que você toque alguma coisa, dê uma dica musical. Mas aí você não vai olhar para mim, você vai olhar para eles, vai falar A com eles. música musical, bem, uma das coisas que é mais difícil é ter um estudo que você tenha uma disciplina. Acho que é uma das coisas mais difíceis que eu vejo nos alunos, que tem muitas distrações, né? Uma correria danada, né? Então, principalmente quem trabalha, estuda, faz isso, faz aquilo. É, o mundo moderno também tem muitas distrações, as crianças também, tipo, muitas distrações eletrônicas. Então, ter a disciplina de estudo, eu acho que é uma das coisas mais desafiantes. Eu acho que é isso. Então, é um desafio, né, para a pessoa querer estudar, é ter a disciplina de estudo. Então, ter um foco, estudar, ter uma agenda de estudo, é de segunda a sexta, tem pouquíssimo tempo, 1 hora por dia, que seja 40 minutos, 1 hora por dia, tem um pouco mais, 1 hora e meia, 2 horas, dependendo da intenção, né? E para quem for seguir mesmo, falar assim, não, minha intenção é seguir carreira, então isso vai ter que aumentar bastante, né? Sim. Aumentar bastante. Tem que ter esse período de entrega, né? De entrega e de concentração, senão a coisa não vai andar. Acho que a dica é essa. Só uma coisa, disciplina, em outras palavras, é você fazer o que tem que ser feito, mesmo não querendo fazer. Eles não querem fazer, exato. Essa é a disciplina. Legal. Agora, outra coisa, uma dica de vida, uma dica filosófica, vamos dizer assim. Uma Vai dar dica para mim, vai aí. filosófica. Uau, uma dica filosófica. Ah, essa é uma dica filosófica. Experiência de vida, alguma coisa que você acha que seja valioso falar para quem está assistindo. Ah, ouvir música. Porque é outra coisa também que cada vez mais tem menos. É, eu lembro quando eu estudava que eu se tinha um álbum de uma banda que eu gostava, a gente ouvia, né? Era normal, você ouvia o álbum inteiro. Acho que isso se perdeu. E era tão bom assim, tipo, relaxar, realmente sentar, deitar, colocar um fone, ouvir o álbum inteiro. Então acho que você se dá o direito de ter esse momento com a música. Se não for como estudante, né? Que seja como ouvinte. Então, ouvir música boa. Acho que essa seria a minha dica filosófica. Ouça mais música de forma consciente e música boa. De preferência, desta maneira, né? Então, se você gosta da banda tal, ouvir um álbum inteiro da banda, né? Para ter essa conexão, É, porque foi perdida. Parece besteira, mas para mim é isso que importantíssimo. você está falando é É. importantíssimo, porque hoje em dia temos o Deezer, temos o Spotify, que você vai lá e cria sua playlist das músicas que Exato. você quer, né? Sim. Que são Isso é sempre claro, as mesmas. isso é legal. Só que você perdeu esse lance Perde. de ouvir o disco inteiro, Isso. ficha Ficha técnica, que técnica, não tem exato. Não sabe quem mais, tá tocando. não sabe. Nossa, eu lembro Eu, quando que. eu estudava, eu tinha que saber, ó.
gravou, César Camargo Mariano gravou, lançou um novo. Quem tá com ele? Era uma sangria, né? Só deu a ficha técnica do que eu vi o disco, acho, né? Que isso também, acho importante, né? É para valorizar os artistas que podem ouvir, saber quem são, né? Saber quem são. E aí saber a história da música, né? Como aconteceu também. Isso é muito fascinante, que legal. E não tem mais aulas conceituais. Muito raro, né? Sim. Aulas conceituais. Que é o álbum inteiro é obra, né? Sim. Como se fosse um filme. Então, assim, uma música, tudo bem. Mas essa, a música tal tá ligada à música anterior, tá conectada com a música seguinte. Então, esses álbuns conceituais, onde o álbum é a obra, também é cada vez mais raro. E a gente perdeu um pouco. Sim. De ouvir isso. Sim. Né? Ouvir o álbum inteiro. E outra coisa, a música, a durabilidade das músicas, né? Eu não falo duração de tempo. Eu falo duração. As músicas duram 2 meses hoje em dia. Ah, sim. Né? São descartáveis. Sim, é. Vou pensar em showbizes, é bem isso mesmo. Então, descartáveis. Legal, Alê. Onde as pessoas te encontram, Alê? Ah, Instagram, rede social? Rede social. Mas olha que eu te falo. Meu próprio Instagram é isso mesmo? Pode falar, se você quiser. P. Trabalho no conservatório, né? Conservatório Musical Beethoven. O meu Instagram é @alexandre.oliveira.s. Alexandre.oliveira.s. É isso. É isso. Ah, ele acabou de falar. O Instagram do conservatório é. Tá aqui embaixo. Dá uma conferida, você vai saber. Você acha que eu vou falar? Não vou entregar o número assim. É só você conferir aqui embaixo. Vai estar na mão. Ale, muito obrigado. Tá certo. Ele tá sendo o nosso. A nossa cordóia, né? Estamos lá. Nesse primeiro foi um Papo Cast do Beethoven. É, para finalizar, um play, uma música. Tá. Gente, muito obrigado. Vamos terminar com o Alexandre fazendo um som para vocês. Valeu! Valeu, tchau!